Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Me chamo Elcio Lisboa, sou produtor musical, sou músico e claro, também sou o seu amigo. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como mixar um vocal utilizando esses passo a passo que eu vou dar para vocês e quais são os plugins que vocês devem ter. Da Waves, claro, se vocês tiverem o plugin da Waves melhor, mas eu vou dizer quais são os plugins que vocês devem utilizar e qual é o efeito que isso vai trazer na voz, ok? Então se inscreva no canal, caso você seja novo aqui no canal e claro, deixa aquele like para que o YouTube consiga entregar o vídeo para mais pessoas como vocês assim, ok? Então bora pro vídeo. Então eu tô aqui já com o FL Studio One aberto, lembrando que eu uso o Studio One para mixagem, ok? Muitas pessoas que já me viram a utilizar aqui o FL Studio sabem que eu utilizo o Studio One para mixagem. Então eu estou usando aqui o Studio One e eu tenho aqui vários plugins já insertados aqui, ok? Eu vou mostrar para vocês como que eu cheguei a esse resultado aqui. Então eu vou desselecionar tudo aqui para vocês verem melhor e vão saber agora como funciona cada passo aqui. Primeira coisa que eu fiz, obviamente, eu tenho aqui uma música já introdutória do Frank Sinatra. Eu vou desligar aqui a música, só vou deixar o vocal, tá? Fly me to the moon. Lembrando você, eu recomendo você utilizar um auricular para poder escutar a música, ok? Então, bora escutar a música. Fly me to the moon, let me play among the stars. Então, a primeira coisa que eu fiz aqui, obviamente, é fazer uma edição do vocal, não é? O vocal, eu tenho dois vocais aqui. Tenho o primeiro vocal, tenho o segundo vocal. Nesse caso, eu só estou a mixar o primeiro vocal, que é esse aqui. Fly me to the moon, let me play among the stars. A primeira coisa que vocês podem ter notado é que não tem nenhum ruído. Por quê? Porque eu fiz um corte em todos os vocais aqui e basicamente eu fiz como nós chamamos isso? Nós chamamos isso de fade out e fade in, não é? Nesse caso aqui o fade out e aqui fez um fade in para cada corte que eu fiz aqui do vocal. Lembrando que eu gravo aqui num local com pouco ruído, não tanto ruído assim. O meu microfone capta pouco ruído, então não tive tanto ruído aqui, ok? Mas para vocês que têm muito ruído, eu recomendo vocês fazerem essa primeira edição. Então o primeiro passo aqui é edição de vocal. Então vamos editar o nosso vocal antes de mixar, ok? Então, depois de você fazer a limpeza do ruído, deixar a voz mais limpa possível, vocês vão inserir o primeiro plugin aqui, que é chamado do NS1 Mono, não é? É em formato mono, ok? Tem em formato estéreo, tem em formato mono. Nesse caso, mono porque eu estou usando o vocal principal. Então, eu vou habilitar ele aqui e vamos escutar. Fly me to the moon, let me play. Vou colocar a parte principal aqui. Fly my heart with song, and let fly my heart with song, and let me sing forevermore. O que esse plugin faz? O que o NS1 faz? Basicamente ele dá aquela sensação que você está dentro de um estúdio, ou seja, ele tira o eco da sala, não é? Basicamente ele tira o eco da sala. Eu até vou aumentar um pouquinho mais aqui para 10. Normalmente eu coloco um 10. Fly my heart with song, and let me sing forevermore. Caso você tenha uma sala que tem muito eco, eu recomendo deixar aqui no mais ou menos 15, tá? No 15 já tá ótimo. Eu vou rear um pouquinho mais para 8 aqui. Aqui mais ou menos para 9, 10. 9, tá? 9, 10. Eu vou deixar no 10, ok? Após colocar o NS1, que é para tirar o eco da sala, vocês podem utilizar outro plugin, na verdade, que é o F6 Mono. Vocês vão fazer uma equalização subtrativa. O que é isso de equalização subtrativa? Vão remover algumas frequências que vocês não está agradando o seu ouvido. O meu microfone ele é um Rode NT quinta geração, então ele tem uma qualidade muito boa. Então eu basicamente não encontrei muitos problemas aqui no meu vocal, ok? Ao gravar, ao captar ele. Eu só tirei aqui um pouco da frequência aqui entre 125 a 200 Hz. Cortei um pouquinho aqui de 130 a 140 Hz. Deixei um pouquinho, porque ele tem aquele opacidade, ok? Removi essa parte ali e ficou mais ou menos assim. Fly my heart with song, and let me sing forevermore. Então,
aqui sem nada. Fly my heart with song and let me sing forevermore. Agora com isso. Fly my heart with song and let me sing forevermore. Então vocês notaram que houve uma diferença aqui, ok? A voz ficou mais seca e ficou mais limpa de se entender, sem muito eco. Agora vamos ver o RS de-esser, para tirar o de-esser da voz. Obviamente meu vocal não teve muito S aqui, mas eu coloquei um pouquinho de de-esser e reduzi aqui numa frequência, nesse caso, de 16. Eu coloquei aqui um threshold de 24, ok? E funcionou muito bem. Na verdade eu posso aumentar um pouquinho aqui ainda o threshold para 20, normalmente fica muito bem também. Vou deixar assim mais ou menos. E o CLA, aqui nós colocamos primeiro um carinha que remove o eco da sala. Não, primeiro fizemos a edição da vocal, tiramos o ruído, etc. Depois colocamos um plugin que tira o eco da sala. Colocamos um plugin que remove as frequências indesejadas, que é o F6. Vocês podem usar qualquer equalizador que vocês quiserem. Depois colocamos um de-esser para tirar o S. E colocamos aqui agora um CLA para fazer o quê? Para comprimir vocal. Eu coloquei um CLA 76 no Blue, ok? Você pode usar o Black ou pode usar o Blue. Nesse caso eu usei o Blue, que é muito mais para vocais mais limpos, mais brilhantes. Eu coloquei aqui um release de 7, ou seja, o release vai demorar um pouco, nesse caso vai ser um pouco mais demorado. E o ataque também vai ser um pouco mais rápido, ok? Coloquei aqui o ataque no 3 e coloquei uma saída de 20, de 18. Você pode aumentar a saída que vocês quiserem aqui, mas nesse caso eu deixei a entrada de 30 e a saída aqui 15, mais ou menos, quase 18. E o vocal ficou mais ou menos um pouco mais alto, assim. Fly my heart with song. Isso aqui é sem o CLA. Fly my heart with song. Isso aí é com CLA. Fly my heart with song and let me sing forevermore. Agora, após isso eu coloquei um SSL channel, que é para dar uma frequência, nesse caso, aplicar aqui algumas frequências que eu achei interessante aplicar no meu vocal. Por exemplo, eu aumentei aqui um pouquinho da parte alta, média alta, nas frequências média alta. Coloquei um pouquinho do shelves aqui, entre 4, 3 mais ou menos, e do bell, né? E depois aumentei aqui para a frequência entre 3K mais ou menos, e aumentei aqui uns 2 dB mais ou menos, que eu aumentei. Aqui na frequência média baixa eu deixei um pouquinho aqui entre as frequências 500 Hz e dei um shelves um pouquinho mais aberto, e obviamente eu não aumentei aqui, deixei mais ou menos como está, deixei no 0, não é? Eu poderia aumentar aqui, mas eu normalmente às vezes removo ou às vezes eu deixo como está. Nesse caso eu vou deixar como está porque não faz necessidade de eu remover aqui frequência de 500 Hz, ok? Eu vou tirar aqui do 1 dB, talvez 1 dB faça a diferença, ok? E aqui eu removi as frequências de 200 Hz, removi 3 dB, ok? Lembrando que essas frequências de 200 Hz eu vou até remover assim 1 dB e meio, porque eu já removi essa frequência aqui. Nesse caso entre 200 Hz, na verdade não removi, eu adicionei, não é? Eu vou adicionar um pouquinho aqui, 226, adicionei um pouquinho de 3 dB, para quê? Para dar um pouco de peso na minha voz, tá? Eu notei que estava um pouco muito fininha, então eu quis dar um peso a mais na voz, mais ou menos assim. Fly my heart with song and let me sing forevermore. Sem o SSL channel. Fly my heart with song. Agora com o SSL channel. Fly my heart with song. Vocês notaram que teve um peso, né? Isso é bom. Após de colocar o equalizador aditivo, que é o equalizador que vocês colocam as frequências que vocês querem, vocês vão colocar obviamente um carinha que vai fazer o que? Ele vai dar um pouco de, como posso explicar, um pouco de saturação na voz. Então eu coloquei um saturador que é o saturador J37 mono. Vocês podem usar qualquer tipo de saturador que vocês quiserem, ok? Saturadores são muito bons para dar um pouco de textura na voz. Então eu coloquei esse saturador no estilo antigo.
Fly my heart with song and let me sing forevermore. Pode aumentar um pouquinho a profundidade aqui. Fly my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Ok? Deixou mais ou menos um pouco mais texturado. E por fim, eu coloquei um R-Vox aqui, que coloquei mais ou menos um compressor aqui de menos 2 dB, que dá comprimento menos 2 dB, e vai fazer com que a voz fique mais na cara, ok? O R-Vox serve para isso, para deixar a voz mais na cara. E ficou mais ou menos assim. Fly my heart with song and let me sing forevermore. E com a música toda, espero que não deixe do hits autorais, mas a música toda fica assim. Fly my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Então ficou mais ou menos assim, ok? E depois, após isso que eu fiz, eu coloquei um reverb e coloquei um delay. Para o reverb, eu criei aqui uma pista nova de efeitos. E eu coloquei aqui, enviei essa pista para cá e vou controlando o efeito reverb aqui. Eu coloquei um H-reverb aqui, da Waves mesmo. Coloquei aqui o tempo do reverb 1,30, ok? Coloquei um build construtor para cima de mais ou menos aqui essa frequência 442 e aqui o pré-delay eu aumentei um pouquinho. Normalmente o pré-delay para vocal é recomendado colocar aqui entre 60 e 100. Eu coloquei aqui nesse caso 100. Deixei o dry como está, deixei o tail como está e ficou mais ou menos assim. Eu poderia aumentar mais, poderia diminuir mais, tanto faz. E a voz ficou mais ou menos assim, só sem a música. Fly my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Ok? Depois coloquei um delay também numa pista separada e também enviei para cá. Fly my heart with song and let me sing for. E para o delay coloquei aqui também um H-delay e coloquei um tempo aqui 1/4. Obviamente essas configurações aqui vocês podem definir como vocês quiserem, mas o que vai se importar mais é aqui o low pass e o high pass. Então se o low pass estiver muito alto, o teu vocal obviamente vai ficar um pouco mais grosso, ou seja, o delay vai ficar um pouco mais grosso. Vou mostrar para vocês agora, sem o delay. Fly my heart with song and let me sing forevermore. Estás a ver? Agora eu vou diminuir. Fly my heart with song and let. Então você vê aqui, fica um pouco mais baixo o delay, fica como se fosse lá no fundo. Basicamente eu deixei ele um pouquinho mais para baixo, talvez aumentar um pouquinho aqui. Fly my heart with song and let. Vou diminuir um pouquinho aqui o high pass para não ter muito, para não ser muito escutado, ok? E ficou mais ou menos assim, total, com todos os plugins. Fly my heart with song and let me sing forevermore. You are. E a música toda é mais ou menos assim, começa assim. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on earth. Então basicamente é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham curtido este vídeo. Se vocês curtiram, deixa aquele like para ajudar aqui no canal e se inscreva caso você seja novo aqui, ok? A gente se vê no próximo vídeo. Fui!